Sabe o que eu acho, Viara? Assim, em 2000, dos 17 generais do alto comando do exército, tem quatro estrelas no mundo, em 2016, 15 estão ou tiveram até recentemente no governo Bolsonaro, em várias funções. Ou seja, tem alguma coisa aqui, que pelo menos numa geração. Porque eu não estou dizendo que todas as forças armadas estão comprometidas e tal. Tem muita gente que entra de gaiato, nessa história, mas oposição, divisão, etc. Isso, assim, não tem. Assim, isso me chega de gente de dentro que vem e fala. Enfim. ¿Cómo procesan ellos las necesarias contradicciones que todos esos negocios deben producir? Porque a mi experiencia en todos los otros países que tengo pesquisado es que en poco tiempo, cuando las Fuerzas Armadas entran para esos negocios, tienen dos alternativas, o a disgregación o un avance para frente, para una dictadura ainda más enérgica, más radical, para evitar precisamente la dispersión de esfuerzos. Não, mas olha, até onde eu sei, pelo menos desde os anos 40, desde os anos 50, isso é o que acontece nos Estados Unidos, né? Um super envolvimento entre forças armadas e os negócios. E, no entanto, enfim, as coisas. Bom, o que está se fazendo aqui é seguir o modelo de lá. Assim, não tem grande No, no, más, inventividade. más la, él tem una posibilidad de escape, que son todo sistema, a cadena de think tanks, lobbies, universidades, institutos de pesquisa, no entorno de Washington. Vai estar Entonces, fazendo a mesma o coisa cara aqui. pasa do Pentágono para un think tank, do think tank para un lobby, do lobby para una universidad y la universidad para el Congreso. Ô, Eso no, Vior, estamos fazendo. Estamos Brasil fazendo. não Peraí, uma tem. coisa. Brasil Não, não tem deixa eu isso. fazer uma pergunta que vai deixar muito claro. O modelo que a gente está espelhando, Tabajara. Ô, Vior, onde está o Marechal, não é mais general, Marechal Sérgio Etchegóin, que era a autoridade do governo Temer? O que que ele faz hoje em dia? A que se dedica esse sujeito? Se não a fazer lobby, think tank, empresário, não sei o quê. Esse é o modelo, já está sendo implementado no Brasil, Vior. Olha só, Vior, só nesse meio tempo, eles já estão abrindo duas universidades militares. Já tem militares em todos os programas de pós-graduação de relações internacionais, e tal no país. Convênio com N escolas. Já tem pessoal deles, assim, todo o setor de defesa que estava na mão das empresas de engenharia pesada que foram desmontadas por Lava Jato, ressurgiu em empresas cujos sócios são militares e parentes militares. Assim, o que a gente está falando é ter seguido um modelo. Isso foi um modelo implantado. Qual que é o nome do think tank do Raul Jungmann, Piero, lá com o É Etchegóin? IRE, IBRI, IRE, Já é isso, Vior. Já tem os think que é tanks, já dele tem, né? do Etchegóin. Instituto Força Brasil. Em Brasília, isso virou uma febre. Tem uma quantidade gigantesca de ONGs e think tanks de militares que estão operando por lá. Todos esses caras que foram os rebeldes, que bateram de frente com os governos petistas, aquele Paulo Chagas, como é que chamava aquele outro? Aquele que cujo irmão manda e-mail o tempo todo, Rômulo, Rocha Paiva, General Rocha Paiva, General Etchegóin, todos que estavam numa posição enfim, de general, de exército, de divisão, sei lá, todos eles estão trabalhando, fazendo exatamente essa costura. E agora, como é que aquela ESG em Brasília, não é bem ESG, o que é aquela escola que vão É a fazer? Escola de Defesa Nacional, alguma coisa assim, que vai ter. Uma mega ESG, inclusive ela assumiu as instalações da Escola Nacional de Administração Pública, que foi desativada. Vai ter uma expansão da ESG ali. Todos esses setores estão aumentando a verba para esses setores. Por exemplo, Vior, todo mundo falou essa semana que a CAPES e o CNPq perderam um monte de verba. Adivinha quem ganhou? Os projetos
acadêmicos que estão no ministério, sediados e patrocinados no Ministério da Defesa. Assim, sim, eles tinha ouvido já, isso. Da cooperação universitária argentino-brasileira, eu já ouvi isso. Eles têm verba até para desenvolver videogame. E não é pouca. É, sei lá, 60, 100 milhões de reais. É mais do que qualquer projeto. Se bobear, é mais do que dão para o acelerador de partículas do Sirius, aqui na Unicamp, por ano, para desenvolver um game. Então, assim. Então, eles estão jogando a bola para frente. Isso, essa é a resposta. Eu acho. Porque tudo o que você explica para mim indica isso, eles não resolvem problema nenhum e jogam a bola para frente. Em 2 anos eles vão ver como o que eles fazem. Mas e de aí para frente. Porque a privatização das empresas estatais pode dar oxigênio para eles. Pode dar oxigênio para eles. Mas por quantos anos? 4 ou 5? Mas o que eu acho, Vior, é o seguinte, e isso é uma coisa que a gente já pensa faz um tempo. É por isso que tem uma certa demanda lá de cima. Eu não acho que é de todos os militares, não, porque eles próprios caíram no ponto. Mas os que estão lá em cima sabem muito bem o que estão fazendo. De dispensar o Bolsonaro, porque é uma necessidade intrínseca a esse modelo que eles estão fazendo, não aparecerem na linha de frente. Eles têm que estar operando num plano imperceptível, que é criptografado, que é camuflado, que é mais ou menos o mesmo plano que a casca grossa lá de Washington opera. Quanto dura isso? Porque esse jogo depende de coligações cambiantes, novas coligações todos os dias. Esse é um jogo que ele é pensado, pelo menos, para durar pela eternidade. Sim, não dá. Esse é o modelo. É o bom guerreiro, é Rochossi, prestes a encontrar uma estrela d'alva para nos guiar. É soldado alerta, o São Jorge, prestes a enfrentar o dragão do mal. Não vai nos matar.